pouco sobre o jogo, você foi o destaque do Zona Norte na partida. Ah, o jogo assim, né? São mais jogos e tava com o time completo, tem muito desfalque. E aqui é um lugar quente, esse ponto, a gente conseguiu implantar nosso jogo ali nas três primeiros quartos, e também conta muito a empolgação dos caras, eles são muito grandes, chegam muito bem na cobertura, muito alto, teve uma quantidade de topo ali, baixo muito grande, mas é do basquete, cara, faz parte, mérito faz pra parte eles. Do campeonato. É, do campeonato, mérito pra eles, a gente tá feliz de ter conseguido proporcionar aí esse momento de prorrogação, ter feito um jogo bonito, apesar de ser domingo aí, o pessoal vai ter que trabalhar, mas vamos agora esperar o próximo jogo. Vamos ver o que acontece. É, realmente, vocês fizeram, abriram até uma boa margem. Foi. De pontuação, e aí eles encostaram na prorrogação realmente contra o time da casa. Um time que corre bastante. Corre muito. E a gente tava conseguindo ali fazer uma defesa forte, no momento que eles começaram a matar a bola no último quarto. A gente tava forçando muito, marcar dentro, né? Eles começaram a matar a bola, a gente não conseguiu acompanhar o ritmo deles, começamos a errar muito. Do cansaço, e eles se fizeram em cima disso. Muito contra-ataque, muita bola, estourou o tempo, aí lance livre, a gente também fez muito lance livre. Os detalhes, os pequenos detalhes. É aquele velho tema, é lance livre e ganha jogo. Hoje a gente viu que isso aí é realmente uma verdade. Para algumas equipes tem até trago um ou outro jogador para compor o grupo, ou mesmo alguns destaques. É, vocês hoje tiveram algumas baixas do Renan, que é um jogador que participa muito da pontuação, o Keoma, que divide bem a parte da armação. Vocês ainda têm projeção de conseguir mais alguns reforços? Como que está pra vocês? A gente tem um jogador que subiu, o Ítalo, que é muito efetivo, ele está machucado. Ele machucou as costas, está aí bastante. Está aguardando a recuperação para vir pro campeonato. Mas acredito que nos próximos dois jogos aí, ele já esteja voltando. Assim, acho que além dele, a gente não vai trazer muito reforço. É, um plantel forte, fez um excelente jogo contra o Anchieta. Sim, foi muito bom, deu pegado também. Exato. Deu pegado, mas é só ele mesmo que a gente vai trazer, porque o plantel tá bonito. Pois é, a gente agradece pela entrevista e boa sorte nas próximas partidas. Obrigado.